Clique em mostrar mais. Tem mais vídeos aí embaixo, links, Facebook, e-mail, entre em contato comigo. Adquira meu pacote de cadência para violão, que é fascinante, tem atendido aí a galera, desenvolvido a percepção de muita gente aí que quer tocar só através do tom e acompanhar de ouvido. Tá muito interessante. Me adicione, valeu! E fique ligado nos próximos vídeos aí. Se inscreve no canal, valeu!